O que é departamentalização? Qual a diferença com estrutura? Essa é uma dúvida que muitos alunos têm e vive caindo em prova. É como se fosse assim: a departamentalização é o critério que eu uso para dividir a empresa. Por exemplo, em uma casa, eu divido entre sala, cozinha, banheiro, despensa, área de serviços. Quarto, não é isso? Essa é a departamentalização. Já a estrutura é a maneira como a empresa está organizada. Se é uma casa plana, se ela é de dois andares, se ela é um kitnet, se ela é um apartamento. Espero você nunca mais errar. Só que deixa eu dizer uma coisa para vocês. Por mais que essa seja a correta explicação, muitas vezes estrutura e departamentalização caem como se fosse sinônimo dentro do contexto, sabe? Você vai ter que saber diferenciar. Mas você precisa saber que departamentalização é o critério. E quais são os tipos? Geográfica, funcional, departamentalização por cliente, departamentalização por processo, por projeto, mista e matricial. Já a estrutura é a estrutura linear, funcional, matricial, divisional e em rede. Aprendendo isso, você vai facilitar bastante o seu trabalho. Olha aqui nesse desenho aqui. Departamentalização. Aqui eu vou ter uma departamentalização funcional, porque eu departamentalizei de acordo com a área financeira, de acordo com o marketing e de acordo com o RH. Não se assuste com o óbvio, tá? Departamentalização por cliente, quando o critério de divisão é o cliente. Então, por exemplo, departamentalização de pessoa física, departamento de pessoa jurídica. Tá? Departamentalização por cliente. Departamentalização por processo. Quando eu quebro a produção de um produto em partes. Então, uma grande fábrica. A gente vai ter fábrica de roupas, tá? A gente vai ter departamento de corte. Nesse departamento, todo mundo relacionado com corte do tecido vai estar nesse departamento. Departamento de costura, departamento de estampa, departamento de acabamento. Essa é a departamentalização por processo. Departamentalização por projeto tem a característica de ser temporário. Tem início, meio e fim. Temporário, Giovana? Sim, porque se não for temporário, não é projeto. É uma característica dele, tá certo? Departamentalização geográfica. Eu tenho aqui as pessoas que trabalham com a área da região norte, da região nordeste, da região sul, sudeste, centro-oeste. Às vezes pode ser por bairro, por cidade também. Departamentalização geográfica. Departamentalização mista, quando eu utilizo dois ou mais critérios. Fechado? Então, esses são os critérios de departamentalização. Aproveite e clique na descrição desta aula aqui para que você conheça a minha plataforma ADM Flix. É algo que você nunca viu, voltado exclusivamente para as carreiras administrativas. Lembre de curtir e compartilhar este vídeo com todos os concurseiros e grupos de estudos que você tem. Beijos e até a próxima!